Tem alguém por aí? Só termina de arrumar os detalhes aqui pra gente começar. Opa, tem uns comentários já aqui. Boa noite, galera. Joe Oliver já disse que só estava esperando. Isso aí, cara. Valeu, valeu por acompanhar esse trabalho que a gente está desenvolvendo. Fala, Pedro. Salve. Boa noite, cara aleatório. A galera tá brigando aqui para ver quem que é o primeiro comentário. Todos vocês são incríveis por estarem aqui. Isso que importa, galera. Não importa quem foi o primeiro. Na que falou, flamenguista inteligente gamer, tu é foda. Tamo junto, brother, valeu. Ah, é, bora viajar na psicose. Boa noite, galera. Tô vendo aí que tá todo mundo mandando salve, chegando, os motores aquecendo. Evelyn chegou agora também. Minha querida Eliette já apareceu também aí no, na roxinha. Pra vocês que estão aí no YouTube e não sabem, essa transmissão está sendo feita também lá naquela plataforma roxinha que começa com a letra T, sabe? Acho que vocês sabem de qual eu tô falando. E nós vamos fazer a transmissão simultaneamente nos dois, mas tem algumas transmissões que eu vou fazer só lá na roxinha. Então se você ainda não segue a gente lá, segue por favor, dá aquela força pra gente. E assim vocês vão poder acompanhar esse tipo de conteúdo que a gente tá produzindo pensando mais naquela outra plataforma. Nem tudo vai vir aqui pro YouTube, como eu disse, né? Mas essa aventura a gente começou aqui, eu vou tentar ir até o final com ela nas duas, tá bom? O volume do jogo tá um pouco alto? Ah, obrigado. Obrigado, Eliette. Eu acho que deve estar zerado, né? Não, tá no 40, ué. Eu vou deixar assim porque... já já a gente começa o jogo e aí vocês me falam se o volume ainda tá ruim, tá? Porque essa música do começo ela é um pouco alta assim, mas depois no jogo fica mais de boa. Márcio, o nome da trilha sonora eu não sei te dizer, cara. É a trilha sonora do jogo, do Hellblade, dá uma pesquisada depois aí. Eu não sei dizer mesmo. Boa noite, fora Eduardo. Tem que jogar mais Rocket League, hein? Aprender com vocês. Vou jogar melhor. Você nunca ouviu falar desse jogo, Danton? Pois é, Hellblade. Pra quem não tá sabendo, essa é a segunda parte da nossa aventura. Eu comecei a jogar Hellblade semana passada com vocês aqui na live. A gente trocou uma ideia sobre psicose. É claro que como o jogo tem muitos elementos ligados ao à audição, não dá pra eu ficar falando sem parar durante o jogo, que senão perde um pouco a graça, né? Nem eu consigo prestar atenção e me envolver completamente com o jogo. Mas eu dei umas pausas, né? A gente começa um pouco antes, dou umas pausas durante o jogo e a gente conversa mais no final também. Então eu vou deixar aí uns 40 minutos hoje, tá? Pra gente conversar no final. Cassiane, muito bem, pode ir pra lá, obrigado. Segue a gente lá. E aí a Kawa, não sei. Falou, tenta jogar Outlast. Cara, eu vi o trailer e eu tô tranquilo, assim, não quero jogar não. Eu dispenso. É um jogo muito de jumpscare, né? Não dou certo com esses jogos, eu tomo susto muito fácil. Tá, GS tá aí, seja bem-vindo, obrigado. Obrigado por seguir a gente. Segue lá, galera, segue a gente na roxinha. Bom, galera, então olha só. Hoje não vou estender muito não, vamos pro pau. Eu só queria dizer que... a intenção hoje é jogar... aí algumas horas, vou conversar. Se vocês tiverem alguma dúvida desde agora sobre psicose, pode fazer que eu respondo antes de começar a jogar, tá bom? E se vocês mandarem pergunta durante também, eu tento responder, mas não vai ser imediatamente, assim, porque dependendo do momento da fase, eu não vou conseguir prestar muita atenção, tá bom? Mas assim, no final a gente vai poder ter um tempão pra conversar. Acho que vai ser maneiro. Beleza? Vamos nessa? Eu também acho, Pedro, que meu coração solta pela boca, concordo. Então,
Prefiro jogar outros jogos e viver mais dias. Ai, ai. Bom, galera, vamos lá então, né? Começar esse negócio. Deixa eu só diminuir aqui meu tamanho, que eu tô gigante. Assim tá bom? Acho que assim tá bom, né? Rafael, esse jogo até agora tá. Até agora a gente tá gostando bastante. Que todo mundo que participou da live tava elogiando, né? E eu também curti a experiência. Vamos ver agora. Eu fiquei um tempão perdido onde eu tô agora. Eu comecei a ficar um pouco de saco cheio, assim, porque parecia que eu não queria avançar. Mas. Vamos ver se agora vai. Como é que tá o volume do jogo? Eu tô achando que tá baixo. Alguém me dá um feedback aí? Vocês acham que o volume do jogo tá bom? Eu tô achando que vou ter que dar uma aumentada. Valeu, Rafael. Aceito a ajuda, viu? Porque realmente da última vez tava impossível avançar aqui nesse negócio. Ó, cadê aquela ponte? Tem um negócio lá em cima. Acho que seu volume está um pouco baixo. Eu acho que tá bom o volume. Está bom o volume. Flávio, quando você fala meu volume, você fala da minha voz ou do jogo? Que é isso que eu tô tentando equilibrar, entendeu? Tá um pouquinho baixo. O que, Danilo? Do jogo ou a minha voz? Porque minha voz eu não consigo mudar muito, mas o jogo dá pra aumentar. Sua voz? Ixi, aí lascou. Os dois? Putz, gente, será que tá muito baixo o volume? A Thaís falou que tá tudo baixo pra ela. Bom, vou aumentar um pouco o volume do jogo. Tá alto o jogo agora. É, o jogo tá. A minha voz é que é estranha tá baixa assim. É, vê aí o volume, galera. Vê se o volume de vocês tá baixo. Sim, Rafael, tem que saber qual é o portal que eu entro pra aquela partezinha lá de cima ficar completa. Melhorou quando falou mais perto? Tá, eu vou deixar. O microfone tá bem perto da minha boca, eu só não deixo assim, porque senão fica estourado, entendeu? Mas vou deixar assim. Pra mim o volume está bom, pra mim que tá bom. Valeu, galera, então vamos nessa. Quem tiver com o volume baixo aí é só aumentar, beleza? Mas a maioria tá falando que o volume tá bom, então vamos nessa. Cara, onde é que eu tô? Valeu, Josnel. Josnel falou que o canal tem ajudado ele bastante. Valeu, meu caro. Bom que você tá aqui pra curtir com a gente aqui uma bela de uma jogatina. Tá, deixa eu me posicionar quanto ao que aos fatos da semana passada. Tem uma paradinha para aquela direção que tá incompleta e provavelmente tem algum portal que eu precisaria entrar para completar, só que eu não sei qual. É, então essa é a situação. Mas é, tem que ir para lá para ver. Vamos lá! Acho que vou tentar me posicionar aqui primeiro. É tipo pra lá, lá em cima que eu tenho que chegar. Então vou tentar fazer o intuitivo, né? Boa noite, Letícia. Bem-vinda à live. Obrigado por comparecer. Será que tudo que eu avancei, todas as portinhas, todas as pontes que eu deixei cair e tal, sumiram? Conforme eu saí da lá, conforme eu saí. Agora que não. Tô tendo essa impressão. Deixa eu ver o que o Rafael falou. Pelo que me lembre, tem um caminho lá em cima que deve ser completo. Isso. Se passado no portal. Tem que saber qual que é o portal. Que eu tentei alguns e não funcionou. Qual que é o portal que eu tenho que passar para aquela parte lá de cima ficar completa? Mas é isso aí. Galera, explica aí pro Pedro Veloso o que que tá rolando. Porque se eu for explicar pra todo mundo que chega, vocês sabem, né? Aí não tem jogo. Mas expliquem aí, por favor. O que que tá rolando aqui nessa jogatina esperta. Tá, consigo passar pro outro lado. Então, vou ter que dar uma volta pra cá.
Isso, Danilo, eu tô ligado que tem a ver com os portais, mas é uma boa dica, mas só isso aí não resolve, né? Tem que saber qual portal passar, pra qual coisa abrir. E aí que tá a dificuldade. Mas valeu aí por tentar ajudar. Cara, eu acho que eu. Tá tudo levantado aqui, né? Não consigo passar pro outro lado. Vou ter que ir lá. Lá do outro lado. Escola tem a ver com esquizofrenia? Com certeza. Teste. Teste. Um nome bem original. Tem tudo a ver. Psicose é uma das principais características da esquizofrenia. Não é a única, mas é uma das principais. É, realmente tá meio complexo aqui. Tipo, tá tudo. Acho que só dá pra passar por aqui agora. Deu um monte e falou: André, tu atua em que área da psicologia? Fazer perguntas no canal é meio complicado. Eu atuo como professor, cientista, divulgador científico. Principalmente assim, nessas áreas. Não sei se eu respondi sua pergunta, mas é isso. Essa pontezinha marota aqui. Aí ele falou, então a psicose é mais um sintoma? Não. A psicose se refere a várias coisas, não a uma coisa só. A psicose é uma dificuldade, como a gente falou no comecinho da live anterior, da primeira parte dessa aventura, a psicose ela é uma dificuldade geral, assim, de diferenciar a realidade do que não é realidade. Pode se manifestar de várias formas, pode ser uma alucinação, um delírio. E aí. Ai, que saco, velho. Acho no saco só porque eu tô. Parece que tô me sentindo dando voltas aqui. Não sei pra onde ir. Faz um ano, tinha um surto e tal. É, teste. Então esse jogo talvez não seja muito bacana pra você assistir, tá? A gente fez essa ressalva na parte 1 dessa aventura. E agora eu queria fazer de novo, pra quem estiver assistindo a gente. Deixa eu ver como é que a gente tá aqui. Galera, quem entre vocês tiver muita sensibilidade a conteúdos ligados à violência, se você tem um histórico com psicose, com esquizofrenia, se você tem. É, sensibilidade como um todo a conteúdos fortes, digamos assim, essa gameplay não é recomendada pra você, tá? Não tem como a gente se responsabilizar por qualquer desconforto mais extremo que você sinta. Esse jogo envolve cenas fortes, envolve o tema da psicose, então pode ser desconfortável para algumas pessoas. Eu não recomendo que vocês assistam caso vocês sintam que se enquadrem em alguma dessas categorias que eu falei, tá bom? Fiquem atentos aí. Já tô aqui pela 50ª vez. Cara, eu lembro que eu já dei volta. Já dei uma volta completa aqui nessa partida. Já andei em tudo aqui. Agora eu tô de novo dando mais voltas. Tá, então pera aí. Deixa eu me concentrar aqui. Eu tô tentando prestar atenção no bate-papo. Isso não tá dando certo. Deixa eu ver se eu consigo avançar minimamente aqui, focando. Não tem nenhuma descida aqui não? Descer aqui. Cada portal que você passa diminui os corros. Verdade. Será que é por aqui que eu tenho que ir então? Tem uma passagem aqui em cima. Não. Aqui não vai acontecer nada, né? Acontece nada.
mais nada. Vai até o portal e ativa a missão. Ativa o portão. Uau. Não tô com blusa de frio não, gente. Eu tô com uma blusa normal. Moro em Brasília. Só queria fazer um progresso aqui, minimamente. E queria já começar a compartilhar umas curiosidades com vocês, mas... tá difícil. Sim, gente, quando vocês falarem ativa o portão, fala que portão, que ajuda bastante. Ó, passo nesse portão, não acontece nada. Opa, peraí. O fogo lá em cima tá diferente, né? Só isso. Círculo dourado, se afasta e olha pra ele. Esse círculo aqui que você tá chamando de círculo dourado, foca nele. É, acredito que não é isso que você tava falando, mas... é, sendo hoje não tá fácil não, cara. Chegou numa parte que... do portão do símbolo vermelho? Vou lá de novo, vou lá de novo. Beleza. Acabei de ir lá, né? Mas tudo bem, vou de novo. Vocês estão falando que eu ia, eu vou. Não tem uma opção melhor. Portão vermelho acima das escadas. Sim, isso aí eu que já tinha posto antes. Mas será que agora... oxi, tu viu aquilo ali? Ah, só um negócio pendurado, mas ele mexeu a cabeça. Entendi, tinha que ativar aqui primeiro, né? Beleza. Agora vai começar aquela putaria, né? Aquela cantarolagem do caralho. Entendi, galera. Tinha que ativar ele primeiro, né? Obrigado, vocês agora fizeram a diferença. Opa! Tá. She wanted to fight her own darkness. She thought she could beat her own darkness. Did she beat her darkness? No. It nearly killed her, but she tried. Druth. Pois é, eu também esqueci. Mas a galera aí deu aquele help. She can't beat her own darkness. She wanted to marry Dillian. Que o grande lance daqui é esse portão que tá fechado. Tá bom. O Hernani tem uma tatuagem do jogo. Caraca, mano. Isso aqui é gostar do jogo, hein? Então, será que... eu tô aqui pensando, será que eu tenho que ir primeiro lá de novo, naquele portão lá, pra depois o outro aqui à direita abrir? Tem aquele ali à direita, né? Vou tentar fazer isso. Eu chego lá. Tá. Opa, dá pra chegar aqui? Vozinha só cochichando aqui no meu ouvido. Só falo mesmo. Deixa eu ver aqui, tinha um comentário aqui pra trás, deixa eu ver. Se a realidade for como as pessoas esquizofrênicas veem, não como a maioria da sociedade diz ver, como sempre a sociedade fala que o problema é com as pessoas esquizofrênicas, não com eles.
Cara, entendo essa possibilidade que você imaginou, mas tudo leva a crer que a visão que essas pessoas têm, ela não é, digamos, uma realidade objetiva que os outros não conseguem ver. Tudo indica que não é bem isso. Tá? Mas é possível, a princípio, que você esteja certo. É possível, tudo é possível. Ó, entrando aqui já diminui bem. The ravens. The ravens. É. They've gone. Mas eu já tinha Where? vindo aqui antes, né? Eu Half achei of que eu them não have precisava gone. vir de They've novo. gone. Some are still there. But where? Claramente eu precisava vir de The novo. ravens help. Por aqui, precisa de alguma coisa aqui? He's not helping. It's a trick. Quiet. Can't think. Out in the wilds. In the cold winter woods. Where have they gone? She no longer felt fit Se for você this ouvir world. bem, vai conseguir ouvir o corvo. She almost gave in to the É, mas isso é darkness. meio subjetivo, porque eu escuto mil outros barulhos também junto. Aí sei She lá. remembered Dillian's words. She remembered her promise. Ah, tá, agora eu sei onde é que eu tô. She resolved to fight on Por um momento esqueci. and kill that which had become a part of her. Será que essa coisa divina aqui mudou alguma coisa desse lado? Então, aquele portão ainda tá. Mas parece que aqui abre agora no meio, não é isso? Acho que é isso. Ah, ó, abriu aqui no meio. Não? Ué, tem alguma coisa que faz abrir aqui no meio. Ah, acho que é aquilo ali. E aí, galera, que perguntas vocês têm sobre psicose, sobre alucinação, delírio? Tem umas curiosidades que eu queria compartilhar com vocês, mas as perguntas são bem-vindas. Olá, abriu. Beleza. Até aqui eu tinha chegado outra vez, né? Tô só recuperando o meu atraso aí. Depois de ter saído da partida. Mas a partida aí. Coisa complexifica. Já vou abrir logo esse negócio, só porque eu posso. Que eu tinha vindo, pá. Vi a historinha que tinha aqui. Tinha uma historinha aqui, né? Ali do outro lado. Ó, tá fechado agora. Ah, legal. Bom saber, então. Ah, foi aqui que eu vi a historinha, né? Uma historinha ali. Não, tô de boa, tô de boa. Depois eu vou lá, sim. Só pra verificar se tô esquecendo alguma coisa. O que exatamente caracteriza uma psicose, David? Uma dificuldade de diferenciar o que é real do que não é. Essa é a forma mais simples que eu conheço de definir psicose. Ó, tá vendo? É até aqui que eu cheguei na última partida. Eu preciso chegar ali do outro lado, mas tem algum portal provavelmente que eu passo e ativa essa. E surge uma escadinha aqui. Né? É isso que eu preciso fazer, mas. Será que eu consigo encaixar aqui? Hernani, a esquizofrenia ela tem grandes contribuições genéticas, sim, mas não é só isso, né? Nada é. Não é uma síndrome genômica, assim, que você só determina com base em questões genéticas. Existem fatores que podem influenciar, e eu vou falar de alguns deles daqui a pouco, inclusive. Escuta aquele portal arredondado lá de baixo? Pois é, vou tentar. Algum portal que eu não tentei, né? Será que são todos os portais boladões? Esses portais todo perequetado. Já fui. Esse aí foi um deles. Tem outro boladão desse aí? Tem algum lugar aqui? Será que tem? Quando eu falo em perequetado, esse aí, ó, que é todo dourado. Oh, meu Deus, que portal luxuoso. Ali, será? Ali, talvez. Tá. Que abaixar a ponte. É o portal de frente da ponte. Mas não, não é não. Pode ser. Porque quando eu entro nele, é que essa abertura se faz. Ó, vou mostrar pra vocês.
Tá vendo que agora tá aberto ali? Se eu passar aqui, vai fechar. Ó, tá vendo? Então não tem como ser essa daqui. É outra. Então como diferencia a psicose da esquizofrenia? David, você não diferencia a psicose de esquizofrenia. A psicose faz parte da esquizofrenia. Psicose é uma dificuldade genérica, né? E ela é uma das principais características da esquizofrenia, embora não seja a única. Então você não diferencia no sentido de que a psicose é um transtorno e a esquizofrenia é outro. Não, esquizofrenia é um transtorno, psicose não. Inclusive, uma curiosidade que eu já vou compartilhar com vocês. Acho que abriu ali, né? Abriu alguma coisa aqui, eu acho. Não? Achei que abriu uma abertura aqui. Tem que abaixar a ponte, porém o portão tá... Como é que é? Deixa eu ver. Você tem que abaixar a ponte. Porém, o portão tá aberto. Agora você abriu a porta de ferro. Tá muito difícil entender as mensagens. Quando fecha a porta, a parte da ponte que estava faltando lá em cima, abre. Lembra que tu abriu a porta? Pois é, passa por lá. Ah, garoto, agora que você me explicou direito, beleza. Como eu gosto de explicações didáticas, viu? Adoro. Tanto que eu perco uma boa parte da minha vida fazendo, tentando fazer elas, né? Tentando fazer esse tipo de coisa. Gostei, gostei, gostei. Obrigado pela dica aí, galera. Vou tentar fazer isso aí que vocês falaram. Deixa eu ver quem falou. Ixi, passou a mensagem já. E agora aqui tá aberto, né? Saquei, brother. Vou testar isso aí. Sim, é bem difícil ajudar digitando no chat, concordo. E mesmo assim tem gente que consegue fazer milagres. Muito obrigado por essa ajuda. Acho que agora foi checkmate. Obrigado pelos esforços aí. Liet. Ó, essa risadinha de criança do capeta. Olha aí. Aqui tem coisa vindo. Nem lembro como é que luta mais. Para, tomara que não morra. Falando nisso, deixa eu lembrar aqui rapidão. Ah, eu lembrava mais ou menos. Esse aqui eu não lembrava. Beleza. Ah, moleque! Valeu, galera! Ai, meu Deus, e agora, hein? O que, que vai acontecer? The Ravens. They were gone. No. Where are they gone? She did it. What does that mean? Então agora ali tem back, só alguns. It was so naive to think she could banish it on her own. The further she saw into the darkness, the more she struggled to see anything at all. And the gloom. The smallest hints of shape, sound, or thought. Grow in strength until they consumed her whole. Before she knew it, the darkness had her in its claws. Esses são muito bons, né, velho? Tava lembrando agora que alguns de vocês falaram que a... Que a legenda tava ruim, né? Será que tem como aumentar a legenda? Deixa eu ver. Acho que não, né? Ah, que pena que eu não consigo, gente. Desculpa. Recomendo vocês assistirem no computador, tá? Dá pra ler melhor. Certo, vou descer por aqui. E
Esse escuro aqui. Caraca, escuro aqui. Não dá pra fazer nada aqui não, né? Ou dá? Ah, dá sim. Aí, garoto. Então tá, agora tem que subir em algum lugar pra ver aqueles negócios, né? Aqueles três ali, cadê os três? Será que dá pra ver isso lá do portão, então, agora? Ou será que eu tenho que subir? Deixa eu ver. São esses daí que se encaixam, né? É, talvez dê pra ver lá de cima. Fala isso não, Jéssica. Eu tô feliz com os monstros que estão aparecendo. Se aparecer os mais cabulosos, eu vou morrer aqui. Já dá pra abrir o portão, acho. Vamos ver. Para tentar ir lá em cima, né? Tentar aqui, vamos ver. Liette só fingindo que não sabe o que é pra fazer, né? Porque ela já sabe. Ó, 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 ó. Olha, eu chutaria que tem que ir pro outro lado. É, porque aqui realmente não vai dar. Aqui também não vai acontecer nada, né? Ou vai? Eu tenho que conseguir enxergar essa parada aí, né? Vou fazer assim, vou tentar ir lá do outro lado. Tem que ser de baixo, velho. Pô, mas eu fui ali embaixo e não dava pra ver não. Eu acho que tem que ir ali, ó. Deixa comigo, agora vocês vão ver. Acho que eu já saquei qual que é o esquema aqui. Ops. Cadê essa ponte? Não tem como subir ela não? Tá bom. Eu não vou entrar em nenhum portal aqui, senão depois eu destravo o que eu travei. Fecho o que eu abri, sei lá. Então, vou por aqui mesmo. Nos puzzles, saquei, eu não sabia disso não. Mas tá legal. Só travei muito nesse aqui, mas até agora tava divertido. Ó, tá vindo. Olá. Tá quase, velho. Ai, tá perto, né, velho? Olha aí, garoto! Ai, tá bom então, galera, vamos lá. Eu e vocês todos e as fofoqueiras na minha cabeça. Pera, deixa eu ler o texto aqui, que eu adoro esses textos. Biding its time. Only when she is at her weakest will it strike to kill. Will she find Dillion before her time comes? Vou encontrar sim, vou encontrar. Cara, eu tô apaixonado por esse texto. Tá, gente, tentar escrever textos assim pra jovens. Imagina, deve ser muito massa essa produção.
cara que fez isso deve ter se divertido muito. E manda muito bem, socorro. O cara é sinistro. Opa, opa, opa. Tudo certo? Tudo certo. Bom, não sei o que me aguarda ali atrás desse portão, mas certamente não é algo agradável, um jogo que eu, né, chamado Hellblade. Então antes de eu entrar ali, deixa eu ver o que vocês estão falando. Matheus, a psicose, você falou que vê e escuta coisas que os outros não percebem, né? Pra quem tem a experiência da psicose, é real, ela sente como se fosse real. Tipo, não dá pra diferenciar. É aí que tá a questão, né? É exatamente isso que define a psicose. A dificuldade em saber diferenciar, em conseguir diferenciar estímulos reais de estímulos que não são, não possuem um estímulo externo correspondente como fonte dessa informação perceptual. Complexifiquei um pouco as coisas, né? Mas enfim, é isso. Ah, eu tô sentindo que lá vem treta. Ah, já tô nervoso. Já tô nervoso. Bora. Agora é tu mesmo? Agora é o boss de verdade ou é mais chato de saco? Overcome Valravan's final illusion to face him in his keep. Do it, Senua. You have the sight. We both see the darkness. We can fight it together. Caralho, lá vem, velho. Lá vem que... Lá vem, galera. E aí, dá pra entrar aí ou não dá? Ah, eu tenho que achar alguma parada? Tá bom. Mais um puzzle. Opa, vocês têm tô cheio de pergunta aqui. Essa parte aí é... Ó, cuidado com os spoilers, hein, galera. Ninguém deu spoiler não, mas ó, fica ligado. A live começou agora no Acre. Ai, ai. Bom, galera, eu já vou falar com vocês. Eu tô ansioso pra achar esse negócio aqui. Peraí. É o símbolozinho... É outro símbolozinho desse, né? Tá. Ah tá, e quanto mais ficar coisado, mais perto eu tô, né? Não vai ter isso aqui não, vai ter ajudinha. Caraca, esse puzzle de encontrar o sinal é sinistro. Chão, será? Tá aqui, né? É isso? Tem que chegar ali em cima. Tá, peraí, acho que entendi uma parada. Tem que chegar ali em cima, né? Como que eu chego lá? Por aqui não é. Como que chego lá, velho? Vocês estão vendo ali, ó? É ali que eu tenho que estar. Passa pro outro lado. Tem esse cara do outro lado? Eu não achei não. Vou tentar achar de novo então. Do outro lado? Então do outro lado é aqui, né? Do outro lado que eu não fui ainda. Ah, garota, obrigado. Faltou explorar o ambiente, né, André? Faltou explorar o ambiente direitinho. Cuidado. Faltou. Obrigado, gente. E agora? Tá, os caras do outro lado.
chegar lá pro outro lado. De lá você vai subir pro ninho lá em cima. Fizeram as perguntas aí, eu tô querendo ver, mas tá difícil aqui, viu? Tô querendo só dar uma avançada e nada. Cadê o pulo? Cadê o pulo nessas horas? Não tem pulo? Pô, senão tu sabe partir o cara no meio, não sabe dar um pulinho. Desmontável. Tem outra escada aqui também. Não, mas dá pra passar aqui, hein? Ah, garoto. Aí está. Tem um loot aqui. História de loot nesse jogo. Achei que já tinha resolvido a minha história com esses portais. Aí vem mais um. Deve ser alguma coisa, né? Não sei o que foi. Speak to me, Drew. Tell me a story. Senua, listen. I will tell you the tale of a man called Findon. The Northmen captured Findon's sister, and his father sent him to pay for her release. But they took his gold, put him in chains, and held him for a day and a night without food or water. Then they released him. I don't know why. Upon his return, his father's enemies in Erin set fire to his home. His father burnt to death. And his brother was killed, but he escaped with sorrow in his heart. His father's enemies offered redress for his loss and invited him to a feast. It was in a hall near the sea. Caraca, e agora? When he went there, they betrayed him to the Northmen, who enslaved him and took him to hell. 6 years later, his slave masters landed on the shores of Orkney, burning all before them. And into that fire, Findon made his escape. What was Findon burnt away that day? But from the flames, a new man stepped forward, and Druth was born. Druth, the man that I am now. And though Findon never set eyes on his dear sister again. I, Druth, have found you, Senua. I wish you could have seen my home before these dark times. Só vendo as dicas da galera. A galera tá quase me dando um tutorial aqui pra jogar, né? Ali pelas ajudas, porque realmente tava ficando um pouquinho já sem paciência com essa parte. Então tá, tem que ir lá pra... Tem que ir lá de novo e subir no galho, né? Tá bom. Qual é a sua abordagem psicológica? Minha abordagem, eu sempre digo, né? Cara, essa pergunta sempre aparece de novo. Acho que a minha resposta, pelo visto, não é satisfatória o suficiente. É científica, a minha abordagem é científica, tá? Dentro da psicologia, dentro da abordagem científica, tem várias abordagens interessantes que me interessam. Esse é o meu parâmetro para definir o que eu me interesso mais ou não é esse. Tá? Alguém falou que eu tinha que tentar coisar aqui no galho, né? Cara, se vocês não falassem isso, eu nunca ia conseguir, na moral. Vou ficar 30 anos aqui tentando e nada. Cadê? Ela não consegue nem focar aqui de cima. Não sei se dá pra fazer isso aí não, velho. Ixi, a ponta fica muito tensa. Era pra descer a ponte lá. Eu volto, não tem problema não. Não é ele tão triste. Era pra descer a ponte lá. Mas então, não consigo. Cadê?
eu consigo. Ah, entendi. Eu tinha que ir lá descer. Tá, entendi. Tá, vamos lá. Aprender um pouco aqui pra variar. Ô, Eliette, faz sim. Se você fizer, eu quero assistir mesmo. Avisa aí, tá. Se você for fazer. Eu quero ir pra lá. Aqui, né? Ah, sabia que não tinha percebido que conseguiria cair aqui. Agora é nóis. Certo, agora dá pra coisar então. Bom, gente, eu fiz isso aí agora. E aí, depois de tudo isso, fui lá. Ah, tá. Então agora eu tenho que mudar. Tem que entrar no portal, né? Beleza, deixa eu começar aqui isso aí. Bons progressos aqui, mas foi isso só. Não consigo encaixar a paradinha. Tá desesperançoso. Tenta subir no galho que tá depois da ponte que você abaixou. Era lá mesmo? Que sacanagem. Tinha umas perguntas aí mais pra trás. Tá recuperado aqui a mão. Nada aqui pra encaixar. Você tem que tentar subir no topo desse tronco aí. Como, velho? Tem um caminho nele agora? Atravessa a ponte, tá. Consegui as dicas aí que tem. O Gé tá salvando aqui o rolê. Depender de mim. Ficar perdido aqui até amanhã. Eu não sabia que esse jogo era de puzzle não, que eu sou péssimo nesse tipo de jogo. Se eu soubesse, eu tinha pensado duas vezes. Ah, você tá falando isso aqui, né? Beleza. Deixa eu ver se tem outro caminho. Não, não sei se é isso mesmo. Ai, que medo ficar aqui em cima! Outro tema desse jogo, que ninguém fala, né, mas que é super verdade, é o medo, né? Nossa, olha só, velho, essa cena. Tô muito... Ah, não cai não, minha filha. Não cai não. Aqui é teamwork. Não vai cair não. Confia. É um ninho de sei lá o que. Alguém tinha falado desse ninho um tempo atrás. Oh, opa.
obrigado. Eu ia ficar mais 30 horas aqui. The gate is open. It's open. It's darkness. I know it from the wilds. It's coming back for me. Caralho, velho. I'm still here. Are you too? I remember. It didn't end well in the wilds. It never does. You think you can overcome the darkness, make sense of it, and once relief settles in, it strikes out of nowhere, throwing you helplessly back into the maelstrom. Drowning the mind in fear, deeper, deeper, dragging you down so far into the void that maybe this time there is no coming back. But there, in the darkness, Senua. And she remembered what he told her. Hear me. Reach out to me. Senua, take my iron mirror. Look into it. For it is a window into the underworld. Within, you will see the face of the darkness that you fear. And if you focus, like I have taught you to, you will also see that as much as the darkness has you trapped within its veil, it too is trapped within yours. Focus! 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 You led me to the wilds! You trapped me there! Bora, Senua, bora, Senua, bora, Senua! Tem como escapar disso aí, né? Ah, tem. Ah, não, Senua, minha filha! Levanta, minha filha. She's injured. She can still do it. Bora, Senua! Bora, Senua! Sobrevive, cara! Ixi, agora já era. Foca! Não esquece de focar. Ih, caralho. She won't make it. Bora, filho, se defende.
Tem que focar que ele fique slow? Tá. Valeu. Tô tentando focar, gente. Eu esqueci como é que foca. Como é que foca? RT? Não, eu tava apertando RT sim. Você já é freguês. Opa, dois aí. Sacanagem. Caraca, esse desvio foi cabuloso. Fala aí, fala aí. Bora, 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 o segundo vai, vai, vai. Ai, saco. Bora, filho, bora, agora não, agora não. Aguenta, aguenta! Não acredito que vou ter que lutar tudo aquilo de novo. Não acredito. Você é nua, meu irmão, respeita! Tá
Ai, ai. Vou daqui a pouco voltar pra estaca zero, de tanto tomar porrada. Ai, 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 ai. Vem, seu palhaço, vem. Caraca, sumiu, velho. Viu do Matrix aí? Ai, como dá esse golpe é uma desgraça. Agora. Agora não, né? Caraca, mano, esse chefe tá difícil. She's beating him. She's beating him. She's nearly there. She's around you. Dois de novo. Não, vai. Esses dois aí se dá conta, filho. Bora. Já matou muito desses aí. Opa, agora vai, bora, bora, bora. Não, véi. Mano, já matei muito desses bichos. Minha mão já tá ficando dura. Sempre vou começar a subir aí, né? Galera, eu queria conversar com vocês, mas vocês estão vendo aqui, né? Tá difícil. Vamos fazer diferente.
moleque. Tô quase decorando essa música. Ah, isso vai ser difícil. Tá quase caindo? Puta merda! Vai, vai, acerta! Ele já tinha subido, sei lá o que foi, aconteceu. Tô te vendo se formar, bora! Caraca, vamos, sou ninja. Ninja cenoura. Falei, galera. Tô representando os psíquicos agora. But not this time! Caralho, você
Lock of Valravn, one of the keys to the gate to Helheim. Hold it in your mind's eye. With every battle, the darkness grows stronger. Every victory, bringing her closer to defeat. Unfair, isn't it? In those dark winter nights in the wilds, there were times when she considered letting go. If it weren't for Druth, a chance encounter in the wilds, she would not have heard his stories of the Northmen. And she would not have this chance to find Dillian's soul. Oh, eu espero que esse cara seja muito foda, porque tá de foda. O trabalho que tá dando. I still hear. Esperando aqui o fôlego. Essa vida foi intensa. Sempre foi bem, mas tô sentindo aqui o feeling. Será que é pra cá mesmo? Será que eu tô indo pro Bad End? É, aqui não parece que não vai dar nada não. Alucinação visual. Eva, if you look for them, Senhor. Opa! Senhor, you have the sight, just like I do. Once you can see into the underworld and all the souls within it will see you. Don't be afraid when they speak to you. I will always be here to guide you. Did you see her? That was her mother, Galina. She was a priestess, a healer. She taught Senua to see the weave that binds the world together. And it was beautiful. It was a time before the darkness. But when it did come, it first came for her mother. Senua still sees her face from time to time, hidden in the world. Like she's still watching over. She misses. É, galera, o negócio foi sério. Vou até dar uma pausa aqui, caracas. Até foi intenso. Deixa eu ver como é que vocês estão aqui no bate-papo. Primeiro eu vou olhar a galera da roxinha, prioridades. Depois eu olho a galera do YouTube. Se eu tenho medo de altura, nada muito sério. Mas se eu ficar muito, muito alto no lugar que esteja batendo um vento, acho que... Sei lá, acho que é normal ter. Acho que é um medo normal, assim. Cara, depois que eu aprendi a me esquivar, aí já era. Aí foi assim que.
Deu pra ganhar. Ele é de tal emocionante, né? Eu também achei. Nossa, foi muito Mortal Kombat Feelings. Foi um super fatality, né? Adorei. As vozes ajudam quando elas motivam, né? Porque não querem morrer. Quando só falam chatice, não ajudam em nada. Saquei. Faz sentido. Rafael falou foda demais. Que luta, minha gente. E o Rafael me deu um semi-spoiler aqui, né? Gigante de fogo. Agora é o YouTube, deixa eu ver. Tem que usar o foco. Agora eu vou pro inferno? Eu achei que eu já tava. Eu... Tô a caminho, né, do inferno. Maria Rita falou: mano, era pra estar estudando pra três provas de amanhã. Olha onde eu estou. É, Maria, decide aí o que você acha mais prioritário, mas se quiser ficar com a gente, não sou eu que vou te julgar. Que massa, game e psicologia no mesmo vídeo, da hora. Ela é psicótica ou esquizofrênica? O Daniel Peixoto perguntou. Vamos fazer assim, Daniel? Não vamos falar o que que ela é, não? Porque não dá pra saber, cara. Pra começar, ela não é um ser humano. Ela é um desenho, né? Uma criação fictícia. Segundo, que não é assim que se faz diagnóstico, vendo a pessoa se comportando por meia hora, uma hora que seja, só vê a pessoa lá se comportando e você fala, ah, ela é esquizofrênica. Não é assim que se faz avaliação para chegar no diagnóstico, tá? Vou aproveitar a sua deixa aí para comentar uma coisa. Peraí. Deixa eu voltar aqui pro jogo. É, aproveitando então isso aí, esse comentário que o Daniel fez. Gente, fazer o diagnóstico de uma coisa como esquizofrenia não é nada trivial. Exige anos de treinamento, exige muito conhecimento e exige muito mais do que observar pessoas comportando por alguns minutos, do que uma entrevista de meia hora, sabe? Tudo isso é muito pouco para você chegar a uma conclusão dessa. Teve alguém que perguntou na live anterior se dava para alguém fingir alucinação. Dá para qualquer pessoa fingir qualquer coisa, né, gente? Princípio, você pode fingir qualquer coisa. Você vai. Eita, peraí, gente! Puta, velho!
Why won't it open? There's another challenge. There's another challenge. There's another challenge. She hasn't challenged Cert. Foi tenso. Ah, tô vendo ali. Beleza. Opa, tem um negocinho aqui também. Isso não me soa bem. Dá pra subir aí? Dá pra subir aí. Caraca, tem uma pessoa que é meio chatinha aqui no bate-papo. Vamos ver se vocês descobrem quem que eu acho que é chatinha. Ai, ai. Não volta, tem outra porta. Ah, é aquela porta lá, né? Tá, eu vou. Já vou ver aqui. É normal ficar o tempo todo achando que você está perdendo tempo. Espera aí, tirar meu bate-papo. É normal você estar perdendo tempo e que podia estar fazendo coisas melhores? Sim. Acredito que sim, não sei. Por exemplo, até deixar de estar com a família, amigos ou lazer? Gabriel, acho que sim. Já me senti assim várias vezes. André, eu vou para o ensino médio, próximo ano, e quero me formar em psicologia organizacional. Você tem alguma dica? Cara, você não vai se formar em psicologia organizacional, você vai se formar em psicologia. Mas você pode se especializar em organizacional fazendo disciplinas, fazendo estágios ligados a essa área. É, a dica que eu tenho é você fazer o máximo de disciplinas que você puder e ler muito, né? Estudar muito sobre esse assunto. Já conhecer os professores que trabalham com isso, os professores que são legais. Se aproximar deles. Surt, the fire giant has answered. He comes from a land older than mankind. And the Northmen call upon his flaming sword to raise their enemies to the ground. Find him, Senua. And spill his blood. She found the wretched old fool on her way back from the wilds. An outcast. He's badly burnt all over. She took pity on him, for he was not long for this world. Like her, who spoke of his own darkness. The Northmen. Ficou tenso o rolê aqui. Pegou. Agora começou a ficar tenso. Tá bem, lá vem a treta. Só uma coisa ali na cachoeira? Ah, não vai ser reto. Nem vi cachoeira, mas vou tentar voltar aqui. Pô, tava falando um negócio bom massa, aí apareceu aqueles bárbaros lá. Opa, achei uma parada aqui. Vem. Thank you.
esse cara é... Ai, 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 ai. Them too, Senos? Yes, I heard their screams, and I still hear them now. Ah, eu quero outro puzzle. Peraí, deixa eu descansar um pouco aqui nessa luta aqui. Já me cansou de novo. Deixa eu ver o que vocês estão falando. Não sabia que seu canal é Minus Psíquicos tinha gameplay. Do que se trata exatamente sua gameplay? É, pô, Renato, você tá chegando agora já meio que no final, né, cara? Mas tá lá no título. A gente tá discutindo um pouco sobre psicose e jogando Hellblade. Visita isso falou. É isso mesmo. Minha pergunta passou batido? Que dó. André, sobre alucinações sonoras. No caso, vozes. Homens só ouvem vozes de homens e mulheres só ouvem vozes de mulheres? Ou pode variar de pessoa para pessoa? Não existe uma regra. Não existe uma regra. Pode variar de pessoa para pessoa. Zoe Cat perguntou. Perdi boa parte da live. Ela vai ficar gravada aqui no YouTube? Sim. Nos dois. A árvore é o símbolo, isso. Maria falou, sabe, eu conheci o canal alguns anos atrás por causa da minha psicóloga que me recomendou. Eu assisto até hoje e estou feliz. Obrigado, Maria, por continuar seguindo a gente. A Liette falou, estou lembrando agora, a Senua é celta e ela está indo para o inferno... Ah, tá, você está só explicando o jogo, né? Ah! Mas espere que a sua explicação acho que vai interessar todo mundo. A Senua é celta e ela está indo para o inferno nórdico. Quando ela foca na batalha, parecem signos do alfabeto Ogham, que é celta. Os celtas também pintavam o rosto de azul. Não sabia, muito interessante. Muito legal. Pedro Arthur falou, o nome do canal agora é Minutos dos Games. Não, é Minutos Psíquicos, gente, mas a gente joga games.
Minha querida amiga tá aí presente, Bianca. Aí, fala, querida. Bom ter você aqui. Aí ele falou, isso é o jogo, desculpa. Gente, muito obrigado aí pelas participações. Obrigado por quem tá aqui agora. Deixa eu ver quantas horas são. Já dei muita porrada hoje. São 8h44. Já tomei muita porrada também. Então eu vou jogar mais um pouquinho. Tô vendo que esse puzzle vai demorar mais ainda para resolver. E vou conversar com vocês. Liette falou, André, existe registro de criança com psicose ou alucinações, essas coisas? Liette, é sempre muito mais difícil falar de psicose quando a gente se refere a crianças. Porque vocês sabem, né? Crianças têm uma imaginação bem fértil. Inclusive, é muito difícil de não pensar quase imediatamente no fenômeno do amigo imaginário, né? Que é bastante comum das crianças terem amigos imaginários. Então é meio difícil de falar disso, porque, né, se já não é 100% confiável o relato de um adulto, de uma criança imaginativa é menos ainda. É uma questão complexa. Então geralmente se faz diagnóstico de alguma coisa ligada, algum transtorno ligado à psicose, tipo esquizofrenia ou algo assim, para adultos. É, posso estar enganado aqui, mas acredito que você não faz esse tipo de coisa para criança, porque é isso. Como é que você vai fazer um diagnóstico desse, né? É muito complicado. E até certo ponto faz parte da vivência da maioria das crianças, né? Essa questão imaginativa, ela é parte natural do desenvolvimento. Então, criança ter um amigo imaginário não quer dizer que ela tem algum problema, alguma coisa assim. Todo. É muito comum as crianças terem esse tipo de experiência. Opa, agora vamos lá, mais uma pergunta sobre psicose. Tô adorando isso, gente. Perguntem sobre psicose. Pode perguntar outras coisas também, mas de preferência sobre o assunto que é a nossa live, sobre o assunto da nossa live. Boa noite, André. Tenho uma dúvida sobre psicose. Como diferenciar um sintoma psicótico, como uma alucinação, de uma experiência religiosa? Tem como? Gabriela, assunto super, super pertinente e complexo. A diretriz que hoje em dia se segue, assim, digamos, a diretriz mais consensual, é a de não falar de alucinação. Ou pelo menos não falar de diagnósticos de esquizofrenia ou coisas assim, quando a experiência que a pessoa tem está ali relacionada a uma tradição religiosa. Isso está explicitamente colocado no DSM, tá? Então, no contexto religioso, quando a pessoa tem uma experiência do tipo ver ou ouvir coisas, né, e tal, não, isso não geralmente vai ser considerado como um sintoma dentro de um diagnóstico psiquiátrico, tá? Mas veja, partindo da definição do que é uma alucinação, que não é algo feio, bobo, chato, mas sim uma percepção sem o objeto, sem o estímulo, sem a fonte de estímulo. Então, sim, é possível que uma pessoa esteja. Assim como ela poderia ter uma alucinação no contexto não religioso, ela pode ter uma alucinação no contexto religioso. E isso não quer dizer que a pessoa está manifestando esquizofrenia ou algo do tipo. Porque, como a gente está falando aqui desde o começo, psicose é algo mais amplo. Faz parte do que se chama de esquizofrenia, mas a psicose é muito mais comum, muito mais ampla do que a esquizofrenia, que é uma coisa mais específica, que tem a ver com um diagnóstico psiquiátrico, que é determinado a partir de uma certa intensidade de sintomas, frequência de sintomas, persistência de sintomas. Então, tanto que a gente está aqui focando muito mais em falar da psicose do que de esquizofrenia, né? Porque aqui o ponto é mais falar das alucinações e não só delas no contexto de uma esquizofrenia. Pedro perguntou sobre a prevalência. Não sei te dar dados de prevalência, mas eu acredito que o diagnóstico de esquizofrenia ele é reservado para adultos. Posso estar enganado aí, se alguém souber melhor sobre isso, tá? Mas acredito que não é feito diagnóstico desse para crianças. Morena falou, André, eu estou muito mal nessa quarentena. Pode me ajudar? Morena, sim, tem quatro, tem três vídeos pelo menos, tem até mais, mas tem três vídeos no Minutos Psíquicos que foram feitos para ajudar pessoas como você, tá? Um chamado Como Lidar com Ansiedade na Quarentena, se não me engano. O segundo, Como Lidar com Isolamento. E o terceiro é sobre como ser mais produtivo, né? Sobre produtividade. Todos eles estão relacionados com o período da quarentena barra pandemia. Acredito que tenham dicas muito boas lá para você olhar, botar na prática, testar. Eu acredito que você pode se beneficiar bastante, tá? Mas se for possível você procurar ajuda profissional, é claro, essa é sempre a principal dica, né?
algumas pessoas não entendem muito bem por que que a gente dá tanto essa dica. Porque para poder te dizer que coisas poderiam te ajudar, eu precisaria entender muito bem qual é a sua situação. Porque sem isso, eu vou estar dando uma solução generalista, né? E na psicologia a gente não entende que essa é a melhor forma de fazer as coisas. Não existe uma solução mágica que funciona para todo mundo. Então, conhecendo melhor a história de vida da pessoa, é possível estabelecer algumas estratégias mais prováveis de ajudarem, entende? Por isso que a gente não consegue dar uma solução assim, uau, que sirva para todo mundo. É, deu para responder umas perguntinhas aqui, hein? Vou responder mais uma aqui da Eduarda e vou voltar para o game. Eduarda perguntou: a pessoa que se afunda na própria imaginação pode ter psicose? Sim. Sou leiga no assunto. Desculpa se eu falar caquinha. Eduarda, sabe uma coisa que é muito interessante? As pessoas subestimam o que elas são capazes de fazer. Muito. E eu vou dar um exemplo aqui de uma coisa que às vezes as pessoas ficam assim muito impressionadas, né? Do tipo, o que que algumas pessoas podem fazer sob efeito de hipnose. Então, a gente vê alguns números aí de espetáculos, no qual a pessoa é induzida à hipnose e ela vai lá e faz umas coisas que você fica assim, nossa, tipo, caramba, que impressionante. Do tipo, a pessoa fica dura que nem uma tábua de ferro e ficar apoiada só no braço e na perna, né? E assim, não é uma coisa muito espontânea para as pessoas fazerem isso em casa, né? Tipo, ah, deixa eu pegar duas cadeiras aqui e vou fazer isso. Mas o seu corpo provavelmente tem toda a musculatura necessária para isso, a não ser que você tenha alguma questão ligada a sobrepeso e tal, que pode ser mais difícil. Mas mesmo assim, tipo, você tem musculatura para sustentar isso por algum tempo. Agora, sob o estado de hipnose, a gente fica mais responsivo, a gente fica mais sugestionável. Então você pode fazer uma coisa mesmo que você não faria normalmente. Só que a gente é capaz de fazer coisas com o nosso cérebro que a gente não tem, está só começando a descobrir na ciência. Então, isso, dentro disso também entra a parte das alucinações e dos delírios, tá? É totalmente plausível uma pessoa produzir isso espontaneamente, sozinha, sem efeito de substâncias, sem sugestão, a pessoa simplesmente ter esse. Na verdade, como eu falei na primeira parte dessa nossa gameplay aqui, semana passada, a psicose, alguma forma de psicose, ela pode ser manifestada por qualquer pessoa. Não precisa ter histórico de esquizofrenia na família para você manifestar isso, sabe? Se você vai desenvolver o quadro de esquizofrenia, que é algo mais grave, mais persistente, é outra história, mas nós temos que saber diferenciar isso. E muito do que eu estou falando aqui é focado na psicose, que não é necessariamente um transtorno mental, tá? Que a princípio não é um transtorno mental. Bom, tem mais duas perguntas boas aqui. Eu vou responder mais essas e aí eu vou voltar, tá? Beleza, galera? André, pessoas com transtorno de estresse pós-traumático têm mais chance de ter transtornos psicóticos? Sim. Inclusive, alguns flashbacks podem tomar essa forma de algum sintoma psicótico. Sim. Experiências traumáticas como um todo podem fazer com que alguém podem estimular a probabilidade da pessoa exibir esse tipo de coisa. E o Zoe Cat perguntou, André, falando sobre hipnose, todo mundo está sujeito a ser hipnotizado? Não. Passei por uma sessão clínica, mas foi perda de tempo e dinheiro. Não, nem todo mundo tá. É a questão da sugestionabilidade, né? A hipnose ela funciona mais para pessoas mais sugestionáveis. Então, geralmente, quando o cara vai chamar alguém lá, o cara tá lá num. Tá fazendo um número de hipnose, né? Ele fala assim: ah, eu preciso de voluntário. Geralmente, ele vai escolher alguém mais entusiasmado para participar, porque geralmente é uma pessoa já muito mais sugestionável, muito mais crédula e tal. Então, para algumas pessoas, tipo eu, assim, não funciona muito bem. Gabriel falou: o monólogo interior tem alguma coisa a ver com psicose? Tem tudo a ver, cara. As vozes que ela está ouvindo são sintomas psicóticos. Tem tudo a ver. Zoe Cat, tipo, pessoas com déficit de atenção. Aí eu não entendi o seu comentário, Zoe Cat. Mas obrigado, cara. E o Rafael, finalmente, agora sim. Vou ler esse e vou dar um pause. Depois eu volto para vocês. Tenho paralisia sempre que durmo. O que pode ser? Rafael, pode ser várias coisas. A gente falou disso na gameplay passada, na semana passada. Pode ser estresse. Esse é um dos principais antecedentes da paralisia do sono. Pode ser o consumo de substâncias como álcool ou outras drogas. Também pode ser que isso afete. Pode ter a ver com o seu ambiente. Se for um ambiente barulhento, se for um ambiente não muito propício para o sono, você pode acabar acordando na hora que não devia. Enfim, tem muitas variáveis. Eu chutaria, investiria na hipótese do estresse.
Então, é muito mais comum as pessoas vivenciarem paralisia do sono sob essas condições. Fica atento aí nisso, tá? Bom, eu disse que eu ia voltar, né? Vamos lá. Senão... Agora vocês me pegaram aqui e não soltaram mais. Mas daqui a pouco eu volto aí. Eu vou jogar só mais um pouquinho e já vou parar. Eu sinto que isso aqui vai demorar. Não sei nem por onde começar a procurar esse negócio. Um ambiente gigantesco aqui. Aceito dicas. Aceito dicas, vai. Agora eu tô me rendendo às dicas de vocês. Elas são muito boas. Eu não resisto. Vai, já achei? Opa! Opa, opa! Nossa, não é, mas parece bastante. Faltou quase no meio, né? Os pezinhos de galinha aí, né? Os pezinhos de galinha estão me dando uma dica de onde tá. É isso? É isso, eu acho. Está nas árvores perto da porta. Caraca, a galera já entrega esse porra fácil, né? Ai, vocês são foda, galera. Tá tudo errado. Né? Tem que parar de ficar olhando pra bate-papo nessas horas, senão são muito rápido, né? Ajuda pra eu travar, mas senão a gente também gosta de se divertir um pouquinho, né? Fazer a descoberta. Cara, isso aqui tá bem parecido. É um pé de galinha, Eliette. Você não percebeu, não? Você fez a tatuagem sem saber o que tava fazendo. É um pé de galinha, claramente. Aquela árvore tem um corpo. Você tem que ali a uma árvore ao meio dela. Ah, vocês estão agora se contradizendo, hein, galera? Opa, peraí. Ali não? Fala que tem uma árvore. Foi em Caps Lock, que é um super Xandão, né? Fala por favor do experimento Gainsfield. Não conheço o experimento Gainsfield, cara, desculpa. Senão eu falaria sobre ele. Pô, encaixou tão bonitinho, né? Não tá certo. Tem uma vareta completa de círculos. Tem, é? Cadê?
Deus. Tem uma árvore que parece um poste. Entender isso aqui. Sim. You can hear the rooms. Aí mesmo. Que é o seguinte, ó, essa árvore aqui, né? Deixa eu ver. Essa árvore vai coisar aqui. Ah, era. Nossa, mas eu errei feio. Eles me deram isso aí de mão beijada, né? Agora tem que achar o H. O H coisadinho. Esse H coisadinho. Opa, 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 tô vendo aqui. Já saquei. Assim não? Nossa, mas esse aqui tá perto, né? Ó. Quase, velho. Valeu, Gabriel. Tu tá dando uma forçona aí, cara. Valeu. Follow the screen. Pra eu seguir os gritos, mas eu não tô escutando gritos. Será que dá pra passar aqui? Não, né? Tá aqui, vai, cara. Tem que subir? Valeu, cara. Praticamente um tutorial aqui pro bate-papo. Agradeço. Tem que subir. Só dá pra subir aqui. Pularam umas perguntas aí do bate-papo, depois eu vou voltar pra ver, pra olhar se eu consegui voltar sem um esforço absurdo. Olha os H aqui aparecendo, agora tem H pra caramba aqui. Caraca, eu tô muito perto do H. Cadê? Ai, ai. Tava achando que era a corda que ia fechar. Hellhound is sealed for the living. But you already walk amongst the dead. Look towards the gate and you will see that it has opened. Sinto que vai dar treta. Sinto que lá vem mais uma pancadaria. E agora só dá pra sobreviver daqueles, com aqueles caras lá, aqueles bodybuilder lá, desviando, cara. Porque se você tentar defender aquelas porradas ali, não dá certo não. O cara leva sua espada junto. Ai, ai, ai. When they first came to my lands, I knew enough of their tongue to beg for mercy. Took me as a slave. I wish now that they had slaughtered me like the others. I rode their storm of fire, death, slavery to many lands. This darkness you speak of? I know it well. And I'm still here to fight it. Isso aí, Senhor. Você não quer de meter medo. Lá vem! Esses portão nunca são, né? Lá vem, lá vem, lá vem! Caraca!
Caraca, velho. Caraca, Senu, tu tá pistola, velho. Spill their blood. Ai, ai, ai. Defend yourself. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Caraca, é tão mais divertido o jogo quando você começa a jogar decentemente, minimamente, né? É bem mais divertido. When you see a fire gate of Surt, know that only a sacrifice will stoke the fires of Muspel and let the dead walk through. Find the fire, Senua, to follow the path to Surt. Beleza. Ah, tu não vai abrir aqui não? Consegui o fogo, mas eu achei que eu ia conseguir entrar aqui. Find the fire. Opa. Caraca, hein, gente, mas um fight emocionante. Sacrifice. Caraca, esse sacrifício é demoniado. She get through. She'll need to find another way. Truth and salt. There's always another way. There's always a way. Find your own way. You just have to find it. Is waiting for you. It was never going to be that easy. He's waiting. Surt is waiting. She can't get through. Find him. The pyre. Daqui a pouco eu vou jogar só mais uns 10 minutinhos. Vou parar pra trocar uma ideia com vocês. Será? Acho que eu vim correndo aqui. Não sei o que é isso. Another fire sacrifice. Find the fire, Senua, to follow.
Tropezou. It's too far. She'll never find it. She'll never make her way back. She needs to remember the way back. What happens when she finds it? Everything will burn. Concentrate. Concentrate on where you're going. She needs to remember the path. Everything will burn. Then how will she find the way back? She won't. She won't be able to tell. Essa voz. Esse som, sei lá que é isso. De criatura diabólica. Vocês estão tão quietinho aí, concentrado, né? Que nem eu. The Northmen tell this story. Before the Earth was created, there was a world called Muspel. Because it was in the south, it was bright and hot, flaming, burning. Sparks that flew out from Muspel became the stars. Other sparks melted ice in the frozen world of Niflheim, creating the body of the first giant, Ymir. Muspel is one of the nine worlds, and is now the land of the fire giants. And people from elsewhere cannot endure a journey there. É que você não conhece ainda a Senua, o espertão. Vai ver. Oh, maneiro, mas aí. Como é que sobe lá em cima? Agora dá pra subir. Fire sacrifices, burning slaves like me to reveal the path to Surt. I searched for meaning in their suffering, in their eyes, but they just screamed like helpless pigs. Answer your prayers, Senua. I asked the gods for mercy, all of them, even theirs. None answered. In the end, I set myself free. Defy the gods, Senua! Find your own path, like I find mine! My gods abandoned me! Bora, bora! I am alone. Caraca, você não acabou de virar teia, velho. Bora, Senua. Não precisa de ninguém não, tu és autossuficiente, meu filho. Vai achar essa comédia aí. As casinhas aqui. As casinhas, não sei. The Northmen say that the defender of Muspel is called Surt, the foremost of the fire giants. His name means the Black One, because he is like something burnt. The Northmen believe that he sits at the border of Muspel with his flaming sword. And at the end of the world, he will leave his post. He will travel to Asgard and Midgard, waging war against all the gods. He will be victorious, and then burn the whole world with fire. Thank you.
gosto da ideia de fazer análise de personagem, assim. Eu vejo que a galera fica querendo saber, sabe? Tipo, ah, fulano tem um transtorno tal, não sei o que. Mas funciona. Vou explicar isso de novo, né? Porque já falou disso aqui na live, mas resumindo a história, não é assim que se brinca, não é assim que se faz, não é assim que se joga o jogo. O jogo é, claro, estamos usando metáfora aqui para falar de diagnóstico, não é assim que se faz. Tá grande isso aqui? Não! Men say that the defender of Muspel is called Surt, the foremost of the fire giants. His name means the Black One, because he is like something burnt. The Northmen believe that he sits at the border of Muspel with his flaming sword, and at the end of the world he will leave his post. He will travel on Surt. The Northmen of Hell worship the Devourers, insatiable gods of darkness. I come from Erin, Senua, where I once followed my own gods, the Tuatha De Danann. Why did you abandon your gods? Senua, I was a man of knowledge, not a warrior. To survive, I did things. Bad things. Like you, Senua. The man I once was has died. And when that happens, even gods you worship can die with you. Acho que agora é a hora, né? Se eu for continuar aqui, daqui a pouco eu me prendo de novo no jogo e consigo sair. Caçando isso aqui vai ser aquela beleza, né? Imagina se fosse rápido, que bacana. Vou só ver aqui se dá pra ver aqui de cima. Chegando perto do bagulhinho. Ó, eu vi umas paradas assim. Ó. Eita. Caraca, eu tô muito perto, né? Olha só. Ah, mas é, deve ser, né? Ficar assim. Pô, mas aqui tava tão. Tava tipo mal, né? Mostrando que tava perto aqui, assim. Ó. Tá muito perto, meu Deus. Tô vendo. Opa, opa, opa. Ah, pá. Agora falta o R. Ai, a gente não consegue sair do jogo, né? Esse jogo prende, cara. Agora eu quero dicas. Cadê as dicas? No caso pode ser dica de vocês também, mas eu tava falando dica do jogo. Não sei o que você quer dizer, né?
perto também. Aliás, falou que demorou uma eternidade pra achar esse R. É, tá aparecendo. Então acho que é um bom momento pra parar, né? Porque ficar 30 anos aqui procurando, já aconteceu tanta coisa hoje, já rendeu bastante, né? Aqui já parou de aparecer, então já passei do ponto. Ó, aqui tá quente. Super quente. Meu Deus, tá super quente aqui também. É, não vai rolar não. Tá difícil aqui, viu? Nossa, olha só o tanto de R. Segue o fogo do chão. Eu até tinha notado esse fogo no chão antes, mas não percebi que ele estava queimando em nenhum lugar. Pelo visto é um segredo, né? Consegui até aqui, mas e agora? Está muito perto. The Northmen say that the defender of Muspel is called Surt, the foremost of the fire giants. His name means the black one, because he is like something burnt. The Northmen believe that he sits at the border of Muspel with his flaming sword. É a hora. É a hora. Sabe aí, né? E aí, galera? Mandem suas perguntas, mandem seus comentários, mandem suas sugestões. Ai, vamos ver aqui. Fogo no chão parecia um R? Talvez esteja no chão, né? Fogo é o R. Pô, galera, depois eu vou olhar assim. Thiago, já matei o maluco das ilusões, sim. Ele é tipo, os caras, os comentários são muito bons. Quero muito ver a resposta para a pergunta do Ilon Maciel. Cadê a pergunta do Ilon Maciel? Tô na chave. Faz de novo aí, cara. Não tô achando aqui, não. Tá, acho que achei. Imagina que uma pessoa tem algum transtorno de múltipla personalidade e cada uma delas é um gênio em alguma área diferente. Seria ético tratar esse transtorno? Igor, você tem que perceber que a sua pergunta ela é autocontraditória. Que veja bem. Não é autocontraditória, é que é o seguinte. Se partindo do pressuposto de que a pessoa tem um transtorno, que é o que você fala logo no começo,
Pronto, só isso que a gente precisa saber. Isso já justifica tratamento. É, você tá falando cada uma delas é um gene e tal, tipo. Enfim. Não é isso que vai definir se é um transtorno ou não. A definição do transtorno são os critérios que estão aí espalhados pelo mundo como os mais consensuais, né? Estão no DSM, estão no CID. É isso que vai definir. Nossas personalidades são gênios. Então, assim, desde que seja um transtorno, é bem interessante que haja um tratamento. Não sei se a resposta te satisfez, mas é isso. É... Zoe e Cat. Deixa eu ver. Bom, vou olhar os últimos comentários aí, galera. Se não responde, se eu ainda não respondi alguma coisa que vocês perguntaram, pode mandar. Agora, tá? Eu tô aqui prestando atenção completa no bate-papo. Ele já te falou, arrasou, fez bastante coisa hoje. Deu pra avançar bem, né? Graças à ajuda de vocês, que se fosse sozinho ia demorar muito mais. O que mais? O Thanos falou assim, esse jogo é brabo. Lembro da gameplay com Alan Zoka. Gabriel perguntou, é normal falar sozinho? Acho que agora eu vou diminuir o som. Essa voz aqui. Não vou diminuir tanto assim porque, né, é pra deixar aquele clima. É normal falar sozinho e planejar o que vai falar ou fazer? Muita gente faz isso. Muita gente faz. Quão normal é, sei lá, tipo, teria que ler algum estudo que mediu a prevalência disso, mas eu não conheço. Não sei te dar uma resposta muito exata, mas acredito que seja bem comum. O Felipe me explicou que GG quer dizer good game, né? Quer dizer que vocês gostaram, é isso? Valeu, galera. Eu sou analfabeto nas gírias gamers. GS Thaís falou, pergunta, paranoia tem relação com a psicose? É um tipo de delírio? GS Thaís? Vou falar sobre Thaís, tá? A gente já fez vídeo sobre paranoia, já fez vídeo sobre esclarecendo esse ponto também da psicose, tá? Mas só explicando. A paranoia, ela não é... Vamos dizer assim, que ela é uma desconfiança excessiva e desproporcional, não baseada em evidências, assim, digamos, exaustivas, convincentes, para uma pessoa comum. Então ela vai mais para esse caminho. Isso é uma desconfiança generalizada, né? Isso é uma desconfiança generalizada, não. É uma desconfiança geralmente voltada para uma pessoa específica ou para um grupo específico. E nós fizemos um vídeo sobre isso que acho que pode esclarecer um pouco melhor essa sua dúvida. Mas psicose é outra coisa. Psicose já é uma dificuldade mais drástica, assim, de diferenciar a realidade do que não é real. Então a paranoia, ela é isso, tá? Aí tem o delírio, tem vários tipos de delírio. Se vocês olharem no DSM, vocês vão ver que tem lá vários tipos, né? Dependendo do tema do delírio, porque o delírio é uma crença, então cada crença vai ter um foco de conteúdo. Tem um tipo de delírio, que é o de persecutório, que a pessoa acredita firmemente que ela está sendo perseguida por alguém, por algum grupo. Se aproximaria muito da paranoia, tá? Mas é isso, são coisas que, a princípio, a gente define de forma diferente. Só que na prática... Quando uma pessoa acredita que está, tipo, sendo perseguida, que está sendo vigiada, na prática a gente está usando duas palavras para falar a mesma coisa, tá? Então não fique tão preocupado em diferenciar cada palavrinha de outra, porque às vezes na prática não dá nem para diferenciar uma coisa da outra. Mas só para me corrigir aqui, tem uma diferença que é mais importante, tá? Que a paranoia está mais ligada a uma predisposição que a pessoa tem de personalidade, digamos assim, a desconfiar das coisas como um todo. O delírio persecutório pode ser só aquilo, pode ser a pessoa só tem aquela desconfiança e não várias outras. Ela não desconfia de várias pessoas, ou de, sabe? Já na paranoia, geralmente a pessoa tem uma tendência maior, assim, a ficar achando que pode estar sendo vigiada, que alguém vai prejudicá-la e tal. Mas é isso. E como digo no final, assista o vídeo que a gente já fez sobre paranoia, que acho que vai ficar um pouco mais claro.
Vamos lá, vamos continuar aqui. Eduarda falou o seguinte: eu sempre crio um mundo inteiro na minha cabeça. E eu atuo como personagens que têm próprios pensamentos e personalidades. Mas sei o que é ele e eu. Mas acho que não é saudável. É tipo a psicose? Não, só imaginar, simplesmente imaginar coisas dentro da sua cabeça, isso não é psicose. Isso é imaginação. E por que você acha que não é saudável? Acho que essa é a parte mais interessante. Se você explicar, a gente consegue desenvolver isso aí. Milena, o que que vai acontecer? Milena, o que vai acontecer é que a live vai acabar daqui a pouco. É isso que eu posso te dizer. Rubens falou, joga um jogo só de pose, André. Deus, não. Eu não sou muito bom nesse tipo de jogo, gente. Vocês estão vendo que eu tô apanhando aqui já. Jogar um jogo só. Já tô jogando um jogo que é quase só isso, né? Mesmo assim. Milena falou, mano, eu cheguei agora. Fala, Milena. Sim, o jogo é de terror, Milena. Mas já, a gente já parou de jogar, a gente tá só batendo papo agora. Tô tirando dúvidas da galera aí sobre psicose. Eliette falou, eu falo alto sozinha, respondendo diálogos hipotéticos na minha cabeça. Estranho, né? Eu também. Acho que vai. Quem aqui faz isso? Fala aí, galera, se vocês fazem isso. Acho que muita gente faz isso. Pedro Arthur, por que nós temos zonas de conforto? Porque o ser humano, ele tende a buscar um estado emocional positivo, né? Emoções negativas são aversivas. Então, geralmente, você busca situações que te deixam tranquilo, confortável e, obviamente, você quer se manter nelas porque sair delas significa viver alguma emoção negativa, desconfortável, e a gente não gosta de viver coisas assim, né? Tenta dar uma resposta muito simples para essa pergunta, porque eu não sei. O meu assunto de especialidade, zona de conforto, não entendo muito sobre esse assunto, não. Vamos lá, galera, mais perguntas. Tá, isso é uma pergunta aleatória. André, não sente fome nem vontade de ir ao banheiro? Sinto. Mas é porque aqui, ó, todo um planejamento, garoto. Já vim pra cá, depois de comer, depois de ir no banheiro. Aí a tensão aqui, né? Uma coisa interessante aí pra aproveitar aí o tema do jogo. Não é o tema central do jogo, mas ele trabalha bastante a questão do medo, né? Bastante. É bem claro isso. Quando a gente tá com medo, ou tenso, ou ansioso, mais do que o normal, tipo, aqui nesse jogo eu fiquei assim várias vezes, né? Na hora das lutas, com certeza. O que acontece é que a gente ativa o sistema nervoso parasimpático. Desculpa, sistema nervoso simpático. E isso causa uma série de alterações no nosso organismo, né? Dentre elas, a supressão desse tipo de coisa, né? Então, se for muito extremo, pode até ser que você libere. Tipo, numa situação de muito medo, algumas pessoas podem urinar, podem vomitar e tal. Não cheguei nesse ponto, óbvio, né? Mas é isso. Acho que isso aí influencia no fato de eu não ficar indo no banheiro. Mas daqui a pouco acho que vou precisar, porque eu tô aqui bebendo água, né? Igor falou, qual seria o grau mais severo de esquizofrenia? Viver virtualmente no mundo paralelo? Não, isso não é esquizofrenia, né? Viver virtualmente, tipo, viver num jogo. E mundo paralelo, aí já vai pra outra questão. O grau mais severo seria aquele mais debilitante. Seria aquele no qual a pessoa não consegue viver a sua vida do cotidiano sozinha. Ela já se isolou praticamente de todo mundo, porque ela tem uma dificuldade muito grande de conseguir manter relacionamentos, desempregada, com sintomas psicóticos muito intensos e frequentes. É isso. Acho que o grau mais severo seria esse no qual a pessoa está muito debilitada, porque tudo é muito extremo. E a pessoa não está fazendo tratamento também. Aí, pronto, aí realmente seria esse o grau mais extremo. Thaís, que bom que eu ajudei a esclarecer a sua dúvida. Valeu. A Kitia falou, oi, gosto demais do canal. Já me ajudou bastante. Valeu, querida. Que eu achei tão viajante que eu não sei nem o que falar, então eu vou pular. A Thaís falou, acho que a maioria faz isso, já conversei com a minha psicóloga sobre isso também. Afinal, somos todos estranhos, todo mundo é um pouco estranho.
Eduardo falou, sei lá, às vezes eu me afundo um pouco demais nisso, e quando eu imagino um personagem correndo, eu acabo andando mais rápido. Tentando imaginar isso, como é que é isso na prática. Acho que estou com medo disso invadir minha vida demais. Eduardo, se você está preocupado, acho que o melhor que você faz é parar de ficar brincando disso, né? Se você sente que isso pode levar a um nível mais desagradável, eu recomendo você não fazer mais isso mesmo. Ele te falou, a fome ele resolve fazer na ASMR de janta. Isso, hoje não teve, né? Cara, hoje eu vacilei, hoje não teve. Hoje eu consegui comer antes. Eduardo falou, é só um exemplo. Opa, temos perguntas da Thaís. Perguntas muitas. No caso de pessoas que sofrem com alucinações de vozes. Ai, que bom. Pergunta sobre psicose. Obrigado. O comum é que as vozes sejam sempre negativas em relação à pessoa? Boa pergunta. Não sei dizer da frequência disso. Não sei dizer. Ou pode acontecer de elas serem legais com a pessoa que as ouve. Acredito que é possível, sim. Acho que não necessariamente a voz é negativa o tempo todo. Mas até onde eu sei, é comum dela ser mais negativa. Pessoas que ouvem mais de uma voz, é possível que essas vozes interajam entre si? Que elas dialoguem umas com as outras? Sim, a princípio é possível. Nossa, já cheguei no final do bate-papo. Caramba, achei que tinha muita coisa ainda. Até que eu tô metralhando vocês aí, tô conseguindo aguentar aqui o tranco. Riandro falou. Uma pessoa com muitos déjà vus pode estar tendo problemas no cérebro, tipo alteração na química cerebral? Riandro, pode ser ou não. Temos um vídeo lá no Minuto Psíquico sobre déjà vu. Você já assistiu, meu querido? Já foi lá assistir? Assiste lá que tem tudo a ver com o seu interesse, tá? A gente explica algumas das principais teorias sobre o déjà vu. E aí, acho que você, vendo o vídeo, você vai entender que pode ter a ver com isso ou não. Falando assim, de modo geral, não dá pra afirmar nada. Depende de cada caso. Marcelo perguntou se paranoia pode ser tratado com antipsicótico ou se é uma coisa que não tem tratamento. Tem tratamento. Tem tratamento. Tem várias possibilidades de tratamento. E se vai causar o impacto desejado na pessoa, dá pra prever 100%, né, gente? Porque psicoterapia não é... É tipo... Nem previsão do tempo é 100% segura. É 100% assim, tipo, ah, com certeza amanhã não vai chover. Aí vai lá e chove. Tipo... Por que é tão difícil prever o tempo? Porque a gente tá falando de um sistema dinâmico. É um sistema de muitas variáveis, interage o tempo todo, de formas complexas, o que acaba dificultando a previsibilidade da repercussão final. E alguns teóricos falam que o cérebro humano, a mente humana, funcionam de acordo com o sistema dinâmico também. Também é um sistema dinâmico. E o que faz sentido, porque é isso, tem muitas variáveis o tempo todo ali se interagindo, uma influencia a outra, isso gera repercussões na outra, que influencia de volta. Então, se o tratamento vai ser eficaz ou não para um indivíduo específico, a gente não consegue predizer com 100% de certeza, para ninguém. Mas, os tratamentos ajudam muitas pessoas. Então assim, se um tratamento não funcionar, tem outros que podem ser testados e por aí vai, tá? Pode envolver medicamento ou não, depende de cada caso. Caramba, quanta pergunta eu já respondi, hein? Deixa eu ver mais algumas. Recomendo alguns livros sobre o tema, desde para quem não sabe nada sobre o assunto, mais complexos. Bom, recomendo primeiro alguns vídeos sobre os psíquicos, né, sobre esquizofrenia, sobre psicopatia, que lá a gente fala um pouco sobre psicose também. Sobre paranoia também, sobre crenças. Tem vários vídeos relacionados a esse tema, né? Medo, fobia... Tudo isso aí a gente abordou lá no canal e poderia ser um bom assunto para quem não sabe nada. Para quem tem interesse em coisas mais avançadas,
Bom, não conheço nenhum livro especificamente sobre esquizofrenia para recomendar, assim, que eu li e que eu recomendo, tá? Tem as informações mais básicas sobre esquizofrenia que você pode encontrar, vão ser no DSM, né? Leia o DSM com cuidado, tá? Porque as pessoas às vezes pegam o DSM para ler e ficam se identificando com um monte de coisa e acham que, ó, meu Deus, eu tenho tudo isso. E não é assim, gente, não é assim que se faz diagnóstico, não é assim que se estabelece diagnóstico. Não é você ler um manual e olhar para alguém e falar, tem ou não tem. Também não é assistindo a Senua jogando e falar, ah, tem esquizofrenia ou não tem. Não é assim que se joga, gente, o jogo. Eu vou falar um pouco mais sobre isso agora. Vou falar sobre isso agora. Galera, olha só. A gente fez um vídeo recentemente explicando isso, mas eu sinto que eu vou precisar explicar isso pelo resto da existência de números psíquicos, porque é difícil de fazer a galera comprar essa ideia. Então vou falar de novo. Olha só, galera. Para você estabelecer um diagnóstico, não é assim, entendeu, galera? Não é olhando a pessoa no jogo, no desenho, no filme. Ah, tem diagnóstico. Não tem diagnóstico. É o que vocês queriam poder fazer, né? Mas não é assim que funciona, tá? O diagnóstico, ele é estabelecido a partir de uma avaliação psicológica. Fazer isso não é nada simples, tá? Quem que faz isso? Psicólogo, psiquiatra. Eles têm formação para poder fazer isso, eles entendem o que, eles aprendem o que é uma avaliação psicológica, quais são as opções de ferramentas das quais eles dispõem para fazer isso. Então eles realizam uma avaliação e isso vai embasar de fato o diagnóstico, tá? Mas você não vai fazer essa avaliação com uma mera entrevista, uma mera observação lá casual do comportamento da pessoa, que é o que algumas pessoas acham que é o caso. Não é assim que é o ideal, tá? Não é assim que funciona, não é assim que deveria ser. Porque, como eu estava falando agora há pouco, é possível fingir, digamos assim, né? Relatar que está vendo coisas que você não está vendo, para alegar insanidade, por exemplo. Você poderia, qualquer pessoa poderia fazer isso. Mas numa avaliação você não confia só na entrevista. Você tem geralmente uma entrevista, você pode também aplicar alguns testes, você pode ter acesso a dados secundários a respeito da vida da pessoa, como boletim escolar, registros, sei lá, ficha criminal, enfim. Você poderia ter uma série de documentos secundários, de dados secundários, para consultar. Você poderia fazer observação do comportamento, você poderia fazer uma dinâmica de grupo, você poderia... Enfim, gente, tem várias ferramentas que estão à disposição dos psicólogos e dos psiquiatras para realizar uma... especialmente os psicólogos, quanto a algumas coisas que eu falei aqui, para realizar uma avaliação. Então não é uma coisa trivial falar se alguém tem ou não tem. Aí eu vi algumas pessoas falando aqui, tem esquizofrenia? É psicótico? É esquizofrênico? Não. Abandonem essa tara por diagnóstico, gente. Abandonem, tá? Não é assim. Não dá para afirmar que a Senua tem esquizofrenia. Não é possível estabelecer isso de forma alguma, tá? É só vocês entenderem como é que se faz o diagnóstico da esquizofrenia. Não é nem como se faz o diagnóstico. É quais são os critérios diagnósticos da esquizofrenia. Vocês vão entender porque não faz sentido. Uma das coisas é a persistência dos sintomas por 6 meses. Você sabe quanto tempo a Senua está exibindo esses sintomas? Não, né? Então não dá para falar nada. Beleza? Mas... deixem disso, gente. Ela está demonstrando psicose? Com certeza. Com certeza. Porque psicose, um dos sinais clássicos é alucinação. E ela está tendo alucinação o tempo todo. Não só auditiva, como agora ela vai começar a ter mais alucinações visuais, né? Teve uma fase do jogo que marcou claramente, assim. Ah, agora você consegue ver coisas e tal. Então a gente provavelmente vai ter um pouco mais de alucinações visuais aqui no jogo. É isso, galera, beleza? Espero que eu tenha acalmado o ânimo aí dos diagnosticadores de plantão. E Andrew falou, psicose tem alguma relação com o transtorno bipolar? Pode ter. Uma pessoa com transtorno bipolar pode exibir alguns sintomas psicóticos. Thais, pessoas que sofrem sintomas psicóticos costumam buscar ajuda sozinhas? Não. Ou mais comum é a família procurar ajuda? Sim. Dificilmente procura ajuda. Via de regra, as pessoas não procuram ajuda. Pessoas que estão sofrendo com algum tipo de sintoma psicótico. Djalma falou, sou bipolar, tive um quadro de psicose com grave. Estamos aqui tendo um exemplo, né, inclusive, relatado pelo Djalma. Com grave dissociação da realidade. Meu médico e agora tudo vai bem. Que bom. Mas às vezes fico muito desconfiado da postura de algumas pessoas. Ainda é um sintoma?
Djalma, talvez, mas é muito difícil de eu falar pra você que isso é um sintoma. Daqui, com base num comentário de live, sabe? É muito difícil de afirmar alguma coisa, sem saber nada da sua vida, só que você tá. O pouco que você comentou. É possível. É possível, dependendo da sua história de vida. Se você tinha, dentre as suas. Dentro dessa sua psicose, se os sintomas era essa desconfiança excessiva, mais provável que seja, mas não dá pra afirmar categoricamente. O Manuel falou, a bipolaridade pode sempre algo meio instantâneo, tipo, tô bem do nada, tô mal. Não, não é isso. Ou é algo que pode ter intervalo de dias e de horas. Emanuel, assiste o vídeo que a gente já fez sobre transtorno bipolar, que você vai entender que não é assim não, tô bem, tô mal. Isso aí é um estereótipo que se popularizou e tal, mas não é assim que funciona. Olha lá o nosso vídeo, tá? Se botasse no Google, transtorno bipolar, minutos psíquicos, você vai entender, porque a gente fala exatamente disso. Só pra mim o áudio tá muito baixo, o Sem Rumo falou. É, só você é a primeira pessoa a falar disso, né? Não sei se a galera... O que vocês acham, galera? Tá baixo? Império Sueco Ball falou. Não me interessava por psicologia, mas quando descobri seu canal, comecei a me interessar pelo assunto. Ah, legal, cara. Legal. Que bom que você tá aqui com a gente. Valeu. Áudio tá baixo. Bom, eu vou sair do jogo. Pode ser que resolva. Não sei como aumentar meu áudio, gente. Infelizmente. Não sei como aumentar. Mas agora sim a música vai dar pra ouvir melhor, né? Imagino. A Djalma falou, tomo medicação para bipolaridade, lítio e antipsicótico. É possível ter alta dessa medicação? Sim, Djalma, é possível. Seu médico é que vai ter que avaliar isso, tá? Seu médico vai saber te dizer isso quando for o momento. O som do jogo está mais alto que o do mic. É, agora que eu tirei o jogo vai parar esse problema aí, provavelmente. Agora melhorou, né? Beleza. Pedro Henrique perguntou, qual a sua metodologia? Como assim, brother? Não sei nem do que você está falando. Depende do que for fazer, ué. Para algumas coisas eu vou usar uma metodologia. Inclusive, gente, eu recomendo nem usar esse termo, metodologia, porque não é o mais adequado, tá? É método. Qual o seu método? Desculpa, gente. Qual é o método que você vai usar para fazer alguma coisa, né? Mas essa pergunta é muito genérica. Marcela falou, gente, desde quando o Minus Psíquicos está fazendo esse paralelo com jogos? Não sabia. Pô, Marcela, você está meio desatualizada aí do nosso canal, hein? Vamos acompanhar, cara. Acompanha mais aí. Já tem, o quê? 3-4 semanas que a gente está fazendo gameplay toda semana, praticamente. Obrigado pela presença aí, mas fica ligada que está rolando aí já faz tempo. Olha, zerei as. Acho que eu zerei as perguntas. Ai, gente, eu já respondi umas 3 vezes essa pergunta da abordagem. Eu vou pular, tá? Depois, desculpa, Pedro, mas... eu cansei um pouco de responder essa pergunta já hoje. Zoe Cat falou, comecei tomando lítio, mas me fez mal. Troquei para divalproato de sódio. Mas parei com a ajuda do psiquiatra e não vejo muito mais diferença. Que bom, que bom. Marcela estava atolado com a facu, beleza, cara. Beleza, acontece, né? Mas que bom que você está aí acompanhando a gente, isso que importa. Gente, nossa, eu respondi muita pergunta agora. Tô me dando conta agora que eu zerei o bate-papo do YouTube. Não sei, acho que ainda, hoje está com um pouco menos gente. Está um pouco menos gente, por isso que eu estou dando conta. Eu geralmente não dou conta.
A Thaís falou, lá vai pular minha pergunta de novo. Uai, Thaís, eu respondi umas 30 perguntas suas já, cara. Eu não sei qual que eu pulei. Se eu pulei foi sem querer. Ó, gente, se eu não respondi vocês, foi sem querer. Ou porque eu olhei seu comentário e falei, não estou a fim de responder. E eu não vou responder o que eu não estiver a fim de responder, beleza? Assim como vocês fariam. Serrum perguntou, também não sabia dessa live. Tem um canal na Twitch? Tem canal lá também. Vai lá, que você vai ficar sabendo de toda a programação. Amanhã tem mais, inclusive, hein, gente? Amanhã tem live. Essa é uma live bem interessante. Djalma, qual é a diferença entre borderline e bipolaridade? Djalma, eu só não vou agora falar disso, porque tem vídeo Números Psíquicos explicando isso muito melhor do que eu poderia explicar agora, tá? Então, assiste o vídeo sobre borderline e sobre bipolaridade, que está muito bem, na minha opinião, está muito bem explicada lá a diferença, tá bom? Pedro Henrique falou, depois joga Call of Cthulhu. Cthulhu. Eu gosto muito de Call of Cthulhu RPG, né? Mas o jogo que tem na Steam eu nunca joguei. Vale a pena? Ó, não foi pergunta. Recomendação do Entre Mentes. Ai, Thaís, desculpa. Eu devo ter pulado sem querer. Entre Mentes, já ouvi falar, é um podcast, né? Yuri falou, mano, amo seu canal. Comecei a facu agora de psico e seu canal sempre foi uma inspiração pra mim. Ô, meu querido, que legal. Que legal, cara. Fico feliz aí de ter ajudado. Boa sorte aí na sua faculdade. Isso aí, galera, é só procurar por Minutos Psíquicos lá, tá? Ah, muito espertinha a Marcela querendo saber quais são os próximos vídeos pro canal. Ó, lá na Twitch tem. Tá dizendo lá o que, que vai rolar. Toda semana tem a programação lá, então vocês ficam sabendo. Tem coisa que eu só vou soltar lá, não vou soltar no YouTube, beleza? Então, se eu fosse vocês, eu acompanhava lá. Tem uma pessoa cantando aqui, uma impressão minha, cara. Tem uma pessoa cantando Leandro e Leonardo aqui no bate-papo. Deve estar apaixonado, hein? Ó, a Thaís está recomendando o podcast Entre Mentes. Beleza, Thaís. Valeu pela sugestão. Fala a diferença de Thinking Rumination e Paranoia. Eu não sei o que é Thinking Rumination, cara. Se você está falando de ruminação mental, é quando você fica pensando e não, fica ali, sabe? Não consegue sair de um pensamento. Você fica pensando várias vezes. Tem um vídeo no Minutos Psíquicos só sobre isso também. Bota assim no Google. Ruminação mental, Minutos Psíquicos. Assiste lá o nosso vídeo. Mas isso é uma coisa, então você ficar pensando várias vezes sobre alguma coisa. E paranoia é essa desconfiança de uma pessoa, de um grupo. Essa expectativa negativa do ambiente. Então são duas coisas totalmente diferentes. Pedro falou, Call of Cthulhu tem uma pegada sombria, psicológica, horror, alucinações. É, você praticamente está descrevendo o jogo que a gente jogou hoje. Mas legal, bom saber. Eu conheço o universo do Cthulhu, né? Eu só não conheço o jogo. Eu ouvi dizer que ele não era tão bom assim. Mas o RPG eu já joguei, inclusive, e acho muito bom. A Água falou, gosta de jogos de survival horror? Não. Somente porque eles dão muito susto. Recomendo The Evil Within. Ai, cara, esses daí dão muito susto. Marcela, você perguntou o que, que é... Tananã? Bota assim, ó. Faz o seguinte, bota assim no navegador. Esse nome, tá? Mas tá faltando um T aí. É T-W-I-T-C-H. É uma plataforma de streaming, tá? É uma concorrente do YouTube. Nós temos um canal lá agora e nós vamos fazer streams por lá. Algumas exclusivamente lá. Então, procura por Minutos Psíquicos lá no site e segue a gente, beleza? Azote Felipe, temos um vídeo sobre Dunning-Kruger no canal, tá bom? Assiste lá. Alguns assuntos assim, que a gente já abordou nos vídeos, eu fico com um pouco de preguiça de falar aqui, porque eu já expliquei tão bem no vídeo, que aqui vai ficar muito ruim, com certeza, mas o Dunning-Kruger é esse efeito, né? Essa constatação de que pessoas com um nível baixo de conhecimento no assunto não possuem nem conhecimento suficiente para perceber o quanto eles não conhecem muito sobre o assunto. Sacou? E uma consequência disso é que essas pessoas são mais confiantes no conhecimento delas. Ironicamente, né? Por não conhecer tão bem assim o assunto, elas acham que sabem bastante. É Zezé de Camargo, né? Que você estava cantando. Fernando, obrigado aí pelo karaokê. O que
que vocês iam achar de um karaokê? Eu tenho uma ideia, assim, um karaokê analisando as letras das músicas. O que vocês acham dessa ideia? Será que vingaria? Pegassem a letra e ficar analisando. Não, ó, oh, foi isso que ele quis dizer. Não, dane-se o que ele quis dizer. Tipo, eu tiver que analisar o que isso pode querer dizer. Cyberpunk, quando lançar? Cara, eu não conheço. Eu já ouvi falar desse jogo, ele é muito famoso, né? Mas eu não tenho nenhum interesse, a princípio, em jogar ele. Eu não sei muita coisa sobre ele, pra ser sincero. Ele falou, o pessoal está com dificuldade de diferenciar patologia de comportamento ruim. Desculpa se usei mal os termos. Explica melhor, Eliette. Explica melhor isso aí. Ah, tá, falou, acabaram minhas perguntas sobre psicose. Consegui zerar. Zerei esse jogo aí. Tenho que rever todos os vídeos para poder pensar mais. Valeu. Assiste lá. Yuri, tem alguma dica para quem está começando a facul? Estuda, cara. Lê bastante. Fica com preguiça, não. Lê. Escolheu fazer psicologia? Agora lê, meu querido. Lê que você vai ter que ler muito. Você achar que leu demais já, lê mais. A dica principal, estuda, cara. Estuda. Sem preconceito, sabe? Conhece as diferentes perspectivas, conhece as diferentes áreas. Que você não vai perder com isso. Anisates. Nossa, eu não entendi seu comentário, cara. Por isso eu vou pular ele. Marcela, vai pra lá, isso aí. Quem não tá seguindo a gente lá na roxinha, vai lá, galera. Segue a gente, dá aquela força. Como eu disse, tem conteúdos que vão ser exclusivos pra lá. Vou começar, a partir da semana que vem vai começar a sair coisa exclusiva pra lá. A terceira parte da nossa aventura, do Hellblade, vai continuar sendo exibida nos dois lugares, tá? Mas o que vem a partir daí, eu já acredito que vai começar a ficar mais pra lá. Thaís falou, pergunta sobre psicologia. Você acha que o preconceito com a psicologia e com a terapia tem diminuído? Sim, Thaís. Na verdade, isso não é muito uma questão do que eu acho ou deixo de achar, né? Para poder responder uma pergunta dessa, a gente tem que conhecer os dados a respeito disso. E no nosso vídeo sobre a saúde mental no Brasil, a gente citou alguns dados que demonstram que esse preconceito está diminuindo. O principal índice disso, que a gente pode usar aqui para discutir esse assunto, é o aumento na procura por profissionais da saúde, da psicologia. Houve um aumento considerável no Brasil. E então isso aí, eu usaria isso como base para afirmar que as pessoas estão mais dispostas a procurar ajuda. Então o preconceito estaria menor nesse sentido. Sertanejo teria umas análises bizarras. Bora, karaokê, super rolaria. Gostaram, né? Sertanejo é bizarro. Acho que o Anissa fez uma pergunta aqui. Você edita seus vídeos? Sim. Não só eu, como o Chicão também. Você tem algum vídeo sobre terapia EMDR? Não. Psicólogo flamenguista? Sim. O melhor tipo de psicólogo é o flamenguista. Eliette falou, tipo, diferenciar alguns pensamentos negativos ou um momento ruim que podemos ter com um transtorno, uma coisa mais séria. Sim, isso aí é clássico, né? Esse erro aí é clássico, as pessoas cometem muito. Elas pegam um comportamento, uma coisa, e querem ficar falando sobre transtorno. E eu entendo, tipo, ninguém é obrigado a saber isso, tipo, a diferenciar. A gente está aqui para tentar esclarecer, né? Essa conversa que eu estou tendo com vocês é tentando esclarecer algumas coisas que vocês podem estar pensando aí que não são tão precisas. Rafael falou, experimento Gansfield priva os sentidos de audição e visão, dando alucinações de ambos. Não conheci o experimento, mas faz muito sentido esse resultado. Tá? Quando a gente fica por um longo período com privação perceptual, isso cria condições para que as pessoas vivenciem psicose. Sim. E se tiver privação de comida, então, de sono, aí, vixe, aí... É que nem naquele... Vocês já viram aquele filme, Amnésia?
A privação de sono, ela pode propiciar, sim, psicose. José perguntou, sabe dizer algum lugar exatamente onde eu poderia estudar psicologia e noturno ensino médio? José, a internet está aí para isso, né? Temos os vídeos do Minutos Psíquicos, temos vários vídeos de outras pessoas, temos muitos materiais escritos de alta qualidade. Mas se você está falando de um lugar tipo faculdade, universidade, eu sugiro você procurar uma universidade que seja bastante, que tenha uma nota boa nas avaliações dos cursos. Uma universidade pública geralmente é uma boa opção, é o que eu recomendo, foi onde eu fiz a minha formação, mas não é garantia de qualidade. Então, dependendo, tem faculdades particulares muito, muito boas, e vale a pena você dar uma olhada nas suas opções aí na sua região e ver qual que é a melhor. A Jana falou, e o Clube da Luta? Pois é, queria falar com você sobre isso. Bom você ter lembrado. A gente tinha conversado sobre fazer uma análise do Clube da Luta aqui na roxinha, né? No YouTube, de jeito nenhum. Não rolou. E não rolou ainda porque eu fui olhar e parece que não só eu tenho que ter a Amazon Prime, mas todo mundo tem que ter a Amazon Prime, todo mundo que vai assistir. Aí, pô, complicou muito. Então se alguém souber que isso não é o caso, me explica, tá? Porque o que eu olhei, eu pesquisei sobre isso, ficou entendido que só conseguiria assistir eu e quem mais tiver a Amazon Prime lá na roxinha. Por isso que não rolou ainda, tá? Mas eu gostaria que rolasse. Se alguém tiver alguma ideia de como fazer isso sem tomar strike, sem ser desmonetizado, eu agradeço. Mas no YouTube eu acho bem difícil. Mais um flamenguista aqui na live. Seja bem-vindo. Valeu, Marcela. Vamos nos falar por lá, então, pela roxinha. Ah, tem gente aqui pedindo para falar sobre o SUS. Amanhã temos uma live sobre políticas públicas e psicologia. Não perca. Certamente vamos falar do SUS. Desafios da prática no SUS junto à família, luta antimanicomial do CAPS, CERSAN, NAPS. Cara, esse comentário aqui é só para quem é da área mesmo, para entender. Frente ao cenário de sucateamento, falta de incentivo e até extinção neste novo governo. Obrigado, Fox. Obrigado pelas sugestões. Temos mais uma pergunta da Thaís aqui. Só essa semana escutei nos jornais sobre dois casos de pessoas que fizeram merda. Agrediram alguém, coisas do tipo. A situação veio a público. E depois se pronunciaram falando que tinham bipolaridade ou algum outro transtorno. Não me lembro exatamente. Fico chateado porque acho que aumenta muito os estigmas com transtornos mentais. E eu não sei nada sobre esses casos, então eu não vou falar nada também. Porque, enfim, se eu falar bobagem aqui, acho que o certo seria ler sobre isso para poder falar alguma coisa, né? Você, assim, li seu comentário aqui, mas eu só não vou comentar nada porque eu não sei nada sobre esses casos. Se as pessoas realmente tinham um transtorno, é uma situação bem mais específica, né? Pedro Henrique, tem outro canal, um que analisa filmes por visão de vocês, profissionais da psicologia? Talvez você falou isso e peguei o final. Não conheço um canal que seja especificamente focado nisso. Mas vários canais fazem isso. Não sei, agora não estou conseguindo pensar em nenhum para sugerir. Ai, galera, agora estou começando a cansar. Já estou há mais de meia hora aqui respondendo vocês. Estou ficando meio cansadinho. O Daniel falou, na roxinha, dá para ver suas reações. Mas para acompanhar o conteúdo só quem tiver Amazon Prime. É, aí não fica legal. Ah, eu não sei se vale a pena. Rafael tá aqui falando pela terceira vez já que queria ser esquizofrênico. Cara, você não sabe do que você tá falando. Você não sabe o que você tá falando. A gente tá falando de uma condição extremamente debilitante, que envolve um nível altíssimo de sofrimento, de limitações na vida da pessoa. Você certamente não sabe o que você tá falando. Então, vou te dar esse desconto, cara. Mas para de falar isso, porque, enfim, algumas pessoas devem estar incomodadas com o que você tá falando. Entendi, Azote, Felipe.
Entendi. Então tem que regular o sono, né? Ai, Rafael, você tá. Fica falando isso aí, né? Você tá sendo meio troll aqui, meio spammer. Eu vou começar a ignorar seu comentário. Thaís falou, sobre as análises das letras da música, sim. Vai dormir, meu filho. Tô ficando com sono só de te olhar. Eu tô com sono aqui. Devo estar com cara de sono, né? Hoje foi cansativo. Trabalhei bastante. Meus queridos, acho que já deu, né? Semana que vem tem mais, tá? Semana que vem a gente combina aí. Eu ainda não estabeleci o dia, mas quem quiser saber quando vai ser, com antecedência, segue a gente na roxinha, vai estar lá escrito, tá? Provavelmente no começo do final de semana eu vou estabelecer o dia no qual vai ter a continuação de Hellblade. Gostei muito das sugestões que vocês deram de jogos, tanto na última vez quanto agora. Agora vocês deram um pouco menos, né? Mas obrigado, tá? Fakpo perguntou, vai ser jogo de medo de novo? Fakpo, a gente tem uma programação completa pra vocês lá, tá? Essa semana não teve como eu jogar todos aqueles dias que eu joguei na semana passada. Pelos meus compromissos, mas eu quero... Quero seguir uma programação mais contínua, tá? E aí quem quiser saber, tá lá na programação da Roxinha. É só olhar. Amanhã tem uma live imperdível, galera, tá? Vou conversar com o Thiago Cabral sobre políticas públicas e psicologia. Vocês vão aprender muito com ele, é um cara fera. Já segue ele lá nas redes sociais. Não percam. Thaís falou, só brincando, é um prazer e seu trabalho de divulgação é muito legal. Obrigado, Thaís. Obrigado pela sua participação frequente aqui no bate-papo. Muito obrigado. Fox falou, obrigado por divulgar as ciências psicológicas. De nada, meu cara, faço isso com prazer. É uma missão de vida. É uma missão de vida. Fernando falou pra eu descansar. Obrigado. Agora eu tô lendo os últimos comentários já. Firewall falou, vou participar lá da live amanhã. Valeu, cara, aparece lá. Obrigado. Gente. Meus queridos, agora sim. Vocês viram que eu dei bastante atenção pra vocês hoje, né? Até durante o jogo e agora no final, ó. Zerei o bate-papo várias vezes. Claro que foi porque, né? Tem um pouco menos de gente hoje. Aí eu dou conta. Que nos dias mais. Aquele dia mais intenso, assim, é difícil. Mas consegui zerar, então beleza. Rafael resolveu parar de falar aquele papo estranho dele e falou: não tenho boas relações. O que é que eu faço? Falou que nem o Super Xandão. Caps Lock. Cara, terapia. Terapia é uma boa dica, a Gabriela deu aqui. Eu acho que uma coisa que você pode fazer é começar a prestar atenção nos seus comportamentos, porque aqui no bate-papo, por exemplo, não quero xaropar com você, é só pra você ter um insight. Aqui no bate-papo, você se comportou de uma forma um pouco inconveniente. Você ficou repetindo a mesma mensagem várias vezes, ficou falando uma coisa que quem entende minimamente do assunto sabe que é um absurdo, ficar falando que você queria ser esquizofrênico. Então, não é uma forma muito boa de chamar atenção, de tentar interagir com as pessoas quando você age dessa forma. Então, eu acredito que isso possa estar te atrapalhando também em ter boas relações fora daqui do bate-papo. Tô aqui chutando, né? Não te conheço. Posso estar falando bobagem. Mas a julgar pela sua conduta aqui, pode ter algo a ver, sim, com como você se comporta fora daqui. E tenta ficar atento a isso, tenta ficar atento aos sinais, quando alguém, tipo assim, pô, demonstra que não gostou muito do seu comentário, não fica repetindo, sabe? Eu acho que é um tipo de coisa que você pode tentar se policiar mais, isso pode te ajudar a não se chatear com as pessoas, a fazer com que elas não se chateiem com você, né? Além de terapia, para entender melhor o que está acontecendo com você, para você ter essa dificuldade com relacionamentos. E ser uma pessoa, a gente fala disso... Já vou olhar o superchat. A gente fala disso no nosso vídeo sobre... Qual foi o vídeo que a gente falou sobre isso? Agora não estou lembrando qual foi. Mas a gente fala assim, você quer se dar bem com as pessoas? Então não seja um estímulo aversivo. Quando você fica mandando mensagem inconveniente repetidamente, você vai ser uma pessoa aversiva. E qualquer outra coisa que você fizer assim, não vai ser bem-vinda, né?
Por isso, recomendo que você se policie, tente perceber. Será que você não está fazendo algo que acaba deixando as outras pessoas chateadas com você? Será, como é que você está se comportando com essas pessoas para elas não estarem, para você estar tendo essas dificuldades? Reflete aí e vê se faz sentido o que eu estou falando, tá? E se der para procurar ajuda profissional, claro que vale a pena. Anne Satês mandou aqui para nós uma contribuição. Agradeço aí pela contribuição, Anne. Vou ler seu comentário. Não estou para fazer propaganda, queria elogiar seu trabalho. Desculpe o inconveniente. Qual foi o inconveniente? Não percebi. Desejo sucesso e saúde, pois já basta de live. Obrigado, querida. Obrigado pela contribuição. É isso então, galera. Obrigado pela doação. Boa noite para todos. Espero que tenham gostado da gameplay. Espero que tenham gostado do bate-papo. Semana que vem a gente continua a nossa aventura aí no mundo da Senua. E é isso. Abração, galera. Amanhã de manhã tem vídeo. Não percam, tá? Amanhã de manhã tem vídeo de números psíquicos. Tema muito legal. Principalmente para as mulheres. Mas eu acho que é interessante para qualquer pessoa. E à noite tem gameplay. Vai ser maneiro. Apareçam para fazer as perguntas pro Thiago. Vai ser maravilhoso, tenho certeza. Não vão se arrepender. Valeu, Daniel. Falou, Facpó. Falou, Daniel. Falou, Fox. Falou todos vocês aí, queridos. Boa noite para vocês. Obrigado pela companhia. E até a próxima.